bom dia. Rapaz, o bagulho tá louco aqui, hein? O que será isso que tá acontecendo? Olha o barulho. Ó. Meu Deus. Olha. Não sei, tá tendo um negócio esquisito aí. Eu vou perto do perigo. Olha lá. O que é isso, meu Deus do céu? Olha lá. Agora não sei, né? Tá vendo? Depois você vê eu fazendo um serviço, fala que tá atrapalhando meu serviço por causa do barulho. E aí? O que você me diz agora? Tá dentro da fibra. Tá dentro da cidade aqui, ó. Da casa dos outros. Olha lá. Olha o barulho. Rapaz do céu. Acho que vai explodir aquele negócio lá. O que será que aconteceu lá no meio? Olha lá. Olha. Nunca aconteceu esse negócio aí. É a primeira vez. Olha lá. Quem é que vai reclamar? Ninguém. Não pode fazer nada. Porque aqui onde eu moro, pode fazer casa, pode morar onde você quiser. E também, no mesmo bairro, também pode ter fábrica. No Brasil é assim também, tem uns lugares que pode fazer isso e também pode fazer aquilo. É isso aí que funciona. Olha, rapaz, como é que tá no meio do mato? Aí, coisa linda. Flores. Olha, bastante. Olha o hortelã. Bonita, né, velho? Porra, eu acho que eu vou plantar mais daquela ali. Mas é, essa barulheira aí, ó. Olha lá. Quem vai te atrapalhar com esse negócio? Não pode, né? Aqui tem casa e tem serviço também. Se fosse uma casa não pode fazer barulho, aí tudo bem, aí não teria fábrica aqui, certo? Agora, se você mora perto de uma fábrica e quer fazer uma casa perto, não pode reclamar, não pode reclamar. Por isso que tem gente que tem a fábrica e aqui do lado tem as casas. Casas. Por isso que tem eu também aqui, ó. É o povo que fala: ah, seu Deus, mas você, o povo vai achar ruim desse barulho aí, seu serviço, não sei o que lá. Se você não quer esse barulho do seu serviço, vai morar para outro lugar. Mas se eu fico aqui, eu fico até 10, 11 horas, a noite inteira, de 4 horas da manhã, qualquer hora que eu quiser fazer esse negócio aqui, ó. Nada poderá me implicar. Nada, nem a polícia, nem nada. Se alguém querer achar ruim, falar alguma coisa, a polícia vem, mas não tem problema comigo não. Porque não tem pra isso aqui. Pode fazer casa e pode fazer serviço. Mas tá tudo dentro do direito. Não tem problema. Mas lá deve ter aplicado alguma coisa lá que tira o água quente. Porque não é fumaça, cara, coisa que ele gosta lá. Tá vendo? Olha lá o barulho. Ligaram lá e começou a fazer essa barulheira ali. Mas tudo bem. E a minha é essa aqui, ó. Do meu jeito aqui também, ó. E se eu tiver aqui agora fazendo 10 horas, 11 horas da noite, não sei que hora que eu tô fazendo esse negócio aqui, e tá numa barulheira do caramba, os vizinhos também não vai falar nada comigo, porque eu tô fazendo o meu serviço. Segue a cena, porque agora eu tô fazendo churrasqueira e eu não sei onde é que eu vou acompanhar esse negócio. Lindo! O que foi, mulher? O que foi que te mordeu?
Parou-se algumas horas. Trocar o negócio aqui. Tô mandando uma montagem aqui, ó, pra ficar ele bonitinho esse aqui, ó. Vou fazer um negócio pra fazer esse negócio, fabricar aquele negócio ali, ó, vai ficar top. Pra vender barato, barato, barato. E esse negócio aqui tá dando um problema, esse negócio aqui, porque não consegue ver essas coisas, né, velho? Olha aí. Que cor, que hora que é essa, velho? Bateria já era. Então eu vou almoçar e vou lavar esse negócio aqui. E depois tem para no mercado. Aí depois eu vou comprar um novo para colocar aqui, ó. Acho que bateria, acho que já foi, né? Esse aqui tem esse baratinho, né? Baratinho, baratinho. Talvez compra outro. Deixa eu ver se esqueceu alguma coisa aqui. Tchau. Daqui um pouco eu falo com vocês. Eu vou almoçar, ó. 1, 2, 3. Cheguei depois do almoço. E agora estou pra cá, de volta. Você viu como é que é rápido? É plapt e vupt. E já estou do lado de cá, outra vez. Almoça, volta e vem. E durante esse tempo também, enquanto eu tava comendo, eu tava vendo no computador, rapaz. Também almocei e falei, vou ver aquele negócio ali. Eu não descobri como é que fazia, por que que faz. Tem coisa que não pode pagar e tem coisa que pode. O negócio pode, não pode, pode, não pode. Oh, meu Deus do céu. Aí eu perdi um tempo aí no almoço pra mim descobrir o que é aquilo que não podia, que não podia pra gravar. Aí eu descobri uma coisa tão besta, né? É porque a gente não enxerga, né? Mas já tem ali no YouTube, nas palavras minhas ali, já tem ali tudo marcadinho, o programa que foi feito, e depois tem os numbrinhos lá certinho. É porque não lê, né? Eu faço as coisas sem ver o que eu tô vendo, porque não vê as palavras nada, não consigo nada. Aí eu tava olhando lá, eu gravei o vídeo e depois falei, pô, mas tem umas coisas aqui que não pode aparecer. Que é isso aqui? Que é isso aqui? Aí vai olhar assim, ficou olhando assim. Ai, não consigo. Eu vou pegar esse negócio aqui, eu vou apagar pra ver se pode ser. A qualquer coisa der errado, nós vai ver. Aí tem um botãozinho, vai... Vai, apagou. Aquele um que eu tava usando. Ah, então quer dizer que aquele ali não pode. Esse aqui não pode. Não é que não pode, pode. Só que tem que pagar, né? Uma coisinha, mas tem que pagar. É igual essas porcarias do celular. Sabe essas porcarias do celular que você assiste aqui assim, ó? Meus filhos só usam aquele negócio do fogo, do jogar foguinho. Tem minha filha também, a minha esposa também adora. A minha esposa, a minha mulher adora brincar ali, quer ficar ali sentada ali assim. E ali tem uns que é pago, mas você tem que mandar um dinheirinho, pouquinha coisa, mas tem que pagar uma coisinha daquele joguinho, não é? Então, é a mesma coisa, essas coisas aí que aparecem no computador também pro meu. Eu não sabia, porque não dá pra enxergar, não vejo, não entendo. Os olhos, o que será isso? O que será isso? Será que é feitiço? Até que eu descobri, falei, puta, depois de uma hora e pouco ali trabalhando, mexendo, agora que eu fui descobrir o porquê que é que isso aqui não dá certo, que não pode. Pode passar, mas paga, mas é bem pouquinho. Eu não quero aquilo não, uma coisinha besteira, uma coisinha à toa. Eu não quero isso não, eu tirei o outro. É assim. E durante esses negócios tudo que eu fui descobrindo, aí eu fui vendo aqui também uns negócios que tem aqui que eu não quero ver, né? Por exemplo, do TikTok, não, como é que chama? TikTok também fala coisa, hein? Pelo amor de Deus, nada a ver. Tem umas coisas que não tem nada a ver com nada. Mas tem uns aqui que eu fico vendo aqui, que é do... Esse aqui, ó. Esse do cantinho aqui, ó. Tá vendo aí? Esse aqui, o do WhatsApp. Do WhatsApp. Também tem um monte de gente que fica assistindo a coisa, porque tem bastante gente que acompanha aí no meu negócio. Eu tinha uns 4 jogos, um jogo não, tinha uns que eu tinha no meu aqui, por causa disso, então, tá bom, tá ruim, aí eu colocava pra todo mundo. Do Facebook, WhatsApp, ficava vendo as coisas do WhatsApp. Tinha umas pessoas que falavam, não pode ter essa figurinha. E eu tinha os meus tudo, então eu falava, esse aqui quer ter,
Tá bom, não pode ter figurinha. Tudo bem, não vai ser meu nome. Vou colocar meu grupo ali. E aí quem quer vai, quem não quer fica. Tá. Aí depois tinha uma turma que era de outra coisa. Não podia disso, não podia daquilo. Aí eu fiz acho que 3 jogos. Fiz uns 3 desse daí pras pessoas. Aí eu falei, mas que caramba. E agora como é que vai passar esse negócio aí? Aí eu fui mexer, paguei, foi tudo. O povo ficou puto da vida. Acho que saiu umas 500 mil pessoas aí que estavam assistindo e depois ficou bravo comigo. Ué, eu não sei o que eu tô fazendo. Então, tudo bem, sem problema. Só que depois eu vejo também aí do Lemão. Ô Lemão, oh meu Deus do céu, viu? O Lemão só põe essas coisas pra gente assistir nesse negócio aí do WhatsApp. Ah, pai do céu. Eu falei, como é que tira esse negócio daí? Só aparece essas coisas aí. Só tem essas mulher pelada. Eu falo, ô, pela aí, esse negócio não pode parar com esse negócio aí, não. Não pode ter esse negócio na minha vida, não. Você tá doido, velho? Essas coisas aí só atenta a gente da gente. Fica vendo essas coisas aí. O Satanás fica te atentando. Não quero ver esse negócio não, tipo, cuidado. Tive coisa de Deus, eu vou assistir. Senão isso aqui eu não quero ver esse negócio. Não, quero não. Aí eu descobri aqui assim, falei, onde é que tira? Achei lá também. O alemão que aparece essas coisas. Alemão, desculpa, né, filho? Mas aquilo lá passa tudo. Só que aí eu coloco lá, apagar. Pronto. É assim que faz da sua vida. Tem as coisas que você quer ter e tem as coisas que você não quer ter. Você gosta de ver meus serviços, gosta de ver minha churrasqueira, gosta de ver o Zé Ruela? Muito bem. Gosta de não gostar de mim? Não gosta? Não quero porque não gosta? Tá bem, tá bom. Cada um segue aquilo que gosta de ver. Você tá entendendo o que eu tô falando, não? Ah, eu acho que você entendeu o que eu tô falando. Beijo. Segue a cena que agora eu vou trabalhar. Ai, cansei. Hoje foi um dia cansativo. Mas graças a Deus deu certo. Esse aqui paradinho, porque tem outro serviço para fazer. Deixa esse aqui que amanhã nós acaba de terminar esse negócio aí. E esse aqui tava fazendo esse aqui, ó. Hã? O que você acha? Tá ruim? Ah, que é isso, hein, pai? Vai ficar uma beleza, hein? Aí, ó. É só colocar o pezinho aqui, ó. E esse aqui vai ser pra erguer ele pra cima aqui, pra levar igual uma cestinha. Aí fica assim. E aqui vai a outra parte, que vai ser o pezinho dessa da parte aqui, ó. Certo? Hã? Fácil? Fácil. Fácil a primeira, né? Fazer essa daqui e analisar o que eu vou fazer durante o projeto. Você tá entendendo? Tem que ser um pouco mais rápida. Fazer a primeira, calcular, fazer o cálculo, medir. Tá. Depois que essa daqui estiver pronta, aí, meu filho, aí vai ser assim, ó. Joga ali e faz. Tá entendendo? Ou não entendendo? Não entendendo, não, né? Entendeu? Qual que é? Pois é, isso aqui, ó. E agora a montagem, eu também pensei nessa parte aqui, tá? Essa daqui é a parte que vai fechar de colocar o pezinho aqui, tá? Vai montar essa parte. Posso até fazer um menor um pouco, né? Que tá muito alto. Eu acho que ela pode ser aqui assim, ó. E depois pega o material, depois vai colocar o bagulho
papapá. E essa outra aqui, ó, que eu criei hoje para fazer a montagem da... Feito por essa daqui, ó. Então, aí, ó. Tá vendo aí? Já fiz essa montagem aqui, ó. Se pegar uma inteira, do jeitinho que ela tá, ela só vai ser encaixada aqui, ó. E depois só passa a corta aqui, assim, ó. Entendeu? Qual que é da parada? Pra fazer o corte vai ser isso aqui, ó. Essa lata, plum, cai. Aí joga com a outra lata aqui. Sai. E depois fazer aquela montagem ali, também vai ser qualquer criança pode fazer a montagem. Depois de fazer a primeira, depois calcular como é que é feita, que jeito... É igual Toyota, velho. É igual Toyota aqui para fazer a produção. Vai pensar direitinho, calcular, pensar. Depois que passar esse processo aí assim, ó, aí vem em produção, né? Aí o negócio é para. Isso aí que eu falo pra você. Tem que pensar, fazer a churrasqueirinha, ou no esquema desse esquema, fazer do jeito que vai fazer, mas tem que fazer barato, né? Porque não adianta fazer esses cálculos e quando o preço, se eu quiser vender uma dessa daqui no preço calculado dessa daqui, depois cortadinha, fazer o pezinho e tal, colocar esse negócio aqui, tem que jogar para uns 10 mil pra cima um negócio desse aqui. Senão o povo fala, você tá louco, 10 mil, você tá doido? E tem muita gente que compra ainda, hein? Isso é certeza. 10 mil uma dessa daqui, ó. Mas se eu pegar uma dessa daqui e eu consigo fazer ela com menos de velocidade mais rápida, eu vou chegar lá mais prática. Ai. Eu vou conseguir fazer ela mais prática. Você entendeu a calculada que eu tô pensando? Que aí vai ser mais rápida e produção. É assim. Porque depois as outras pessoas que quer comprar quer fazer também uma churrasqueirinha para vender, tá vendo? Por isso que eu tô falando para você que é diferente. Você tá louco nisso aí? Você tá doido? Mas não é, meu filho. Vai dar trabalho para fazer uma. Se você for fazer uma para você vender aí no Brasil, sei lá na onde, você vai vender nesse preço aí, você vai falar, rapaz, isso aqui você tá louco, não dou conta de fazer um trem desse não. Não, você não vai dar conta de fazer uma, né? Vai ser difícil para vender uma, 2, 3. Mas pega essas daí que você tem aí no Brasil ou qualquer lugar e faça tudo em produção. É assim. Depois pega um ponto de funcionário ali, um negócio, ou sei lá, uma empresa, ou sei lá, um negócio ali, todo mundo trabalhando. O negócio vai. Aquele negócio é assim, ó. Eu vi mais um vídeo do vídeo anterior. Eu gostei, mas eu tô pregando mais um pouquinho, tô aprendendo mais um pouquinho, aprender a fazer com esse negócio aí. Eu não conseguia fazer com o meu, né? Aliás, já tava treinando há muito tempo atrás, eu era acostumado a fazer com o meu, gravar as coisas. E depois eu comecei a pegar com esse aqui, ali no computador, eu falo, mas caramba, como é que faz, como é que é, já tá pegando um pouco de velocidade daquele negócio ali. O dedo aqui assim. Ai, dói o dedo, né, velho? Porque tá acostumado a fazer esse dedão aqui, depois apita pra cá. Depois vai pra cá. Ai, meu Deus do céu. Não podia trazer esse negócio pra cá? Dá. Se quiser, até dá. Modificar os negócios pra ficar mais pertinho aqui, onde eu tô acostumado, né? Sabe? Eu acho que dá pra fazer mais rápida também esse negócio aí pra fazer o computador. O que é isso, minha filha? Você tá doida? Essa cachorra que me destruiu aqui. Olha lá. Ó. O que você tá querendo, minha filha? Minha cachorrinha, hein? Fica dando um trabalho aqui pra mim. Não, é amarrada, né? É amarrada, mas tá presa, mas é porque ela não pode ficar solta, né, velho? Cachorro é cachorro. Ela não pode ficar solta aqui dentro de casa. Então ela tem que ficar assim, ó.
Tem que ficar assim, tem que ficar assim. Porque não é que ela vai pra rua, meu Deus do céu, isso aqui, quem segura esse bicho? E aquele pessoal que falava uma vitamina, tem que ter não sei o que, não sei o que. Não quer nada, não quer nada. Hein? Acabou, chegou o frio, já começou um pouquinho de gelo aqui, ó. Já tá andando só com essa daqui. A outra já tá frio já de ficar aqui, já tá um pouquinho fresquinho. Então o pelo dela já foi acabando aí, acabou. Olha, não tem mais pelo. Aquelas pelaiadas que ficavam voando na gente, ó, não tem mais, tá vendo? Olha. Pouquinha coisa. É só o pelinho pouco mesmo agora. Mas agora ela vai começar a aumentar. Ela vai ficando gorda, a cachorra, entendendo? Ai. E agora eu tô com a dor das minhas costas. O que será essa dor que tem aqui, hein? Uma dor, cara. De dia vai bem essa dor. Não dói muito não, fica de boa, tranquilo. Aí vai dando um cansaço, vai ficando assim. Aí vai dando uma dor nas costas, que assim, ó, hein? Caramba, que essa dor. Aí depois vai. Depois eu tomo um remédio pra dor, né? Aí fica aliviado. Aí depois, na hora que eu vou dormir, tá de boa ainda a dor. Mas depois, mais tarde, nossa, velho, dá uma dor. Não é uma dor que fica doendo ali assim. Se você ficar parado, não dói. Se ficar parado, deitado ou de pé, de qualquer jeito, você fica ali, fica quietinho, de boa, não tem problema nenhum não. Tranquilo, não dói nada, nem lembra. Aí tem vezes que você lembra que você tem que... A hora que você pensa que vai no banheiro assim, você fala... Aí dói. Mas aí depois você vai, depois vai passando também. Não dá nem vontade de deitar de novo, de tão bom que tô. Aí depois deita de novo, fica quietinho, mas não tá doendo nada. Você deita e fica quieto. Aí fica ali assim. Fica quieto. Só na hora que mexe. Aí vai ter uma dor. Que dor é essa que acontece na gente, será? Você tem essas dores também? Rapaz do céu, eu tô até preocupado, querendo ir no médico pra me dar uma olhada. Que dor é essa, doutor? Que tem no meu bunda aqui, esse negócio aqui? Eu não sei que dor é essa aqui. Eu tenho medo dessas dores aí. Porque dor é uma coisa esquisita, né? Às vezes é uma dor, né? Mas tem dor que é umas dor que você pensa assim, fala, rapaz, tá me dando uma dor, que assim vai no médico dar ver um negócio de uma dor, de repente você lascou, ou alguma coisa ruim, um negócio, sei lá, dor é dor, né? Dor não tem jeito, né? Dói mesmo, né? Então essa dor que eu tô sentindo aqui, eu não sei se é dor de velho, ou é dor de canseira, ou é dor, não sei, é dor, pô, dor tá dando dor, então o que eu vou fazer com essa dor? Mas por enquanto eu vou no médico dar uma olhada, falar pra ele, que é isso aí, doutor, faz um teste aí pra mim, o que é que tá doendo em mim aí, porque eu não sei que tá doendo pra mim não. Se fosse alguma coisa ruim, se alguma coisa esquisita, bom, ruim tem de tudo quanto é jeito. Não adianta nem pensar nisso aí. Deixa que depois nós vemos no médico o que tá acontecendo, aí nós resolve o que tá acontecendo. Vamos sei que dor é essa aqui não. Depois que tiver um pouco de idade, todas as dores suas vai vir. Não tem jeito, você pode falar que não vai ter dor, vai ter dor. Dor vai ter. Não, quando você é novo, um menino aí, você corre, pula, faz nossa, velho, nem sente dor. Eu fazia de tudo, trabalhava na roça, que dor, mas nem sonhar de dor. E tomava umas cachaças, nem nada. Aí depois vai indo, passa depois dos... parece 50, 60 anos aí, não sei das quantas. Aí já começa a vir as dores. Aí dói aqui, dói ali, dói pra tudo quanto é lado, né, vai? Não é? Dor é desse jeito, velho. Tá doido. A minha eu tô sossegado. Vamos esperar o que vai acontecer com esse negócio aí. E estou aqui, continuando, fazendo do meu YouTube, gravando o meu vídeo aqui, fazendo, porque eu gosto muito de fazer isso, então eu faço desse negócio aí, eu gosto demais. É, isso aí mesmo. E hoje eu tava vendo no meu celular, uns negocinhos que eu tava vendo no meu celular, eu tava vendo sobre WhatsApp. Rapaz do céu, meu WhatsApp.
Eu tinha da rádio que entrava as pessoas lá pra nós conversar, eu acompanhava a música, falava com as pessoas, então tinha um lá para as pessoas falar lá. Aí depois ficou muito cheio de gente conversando com aquele negócio ali. Aí eu fiz um outro grupo, para fazer um outro grupo aí no WhatsApp. Fiz mais um, coloquei lá, deu tantas pessoas lá e tal. Aí fiz para outra pessoa. Mas aí nas outras pessoas tinha uns 2 ou 3, não sei das contas, que tomava conta desse negócio aí, porque eu não dava conta de esses negócios tudo. Então eu coloquei umas 2 pessoas pra ficar de chefe ali, cuidar desse negócio aí, pra não falar besteira, pra isso, para aquilo, então ele ficava tomando conta dessas coisas aí. E aí corta um, corta outro, e outro entra, dá uma brigaiada do caramba por causa daquele negócio ali. Aí depois deram uma rolaiada e o povo mandava mensagem, falava pra mim, ô seu Silvio, pô, por que que tirou você de mim lá do seu grupo? Você tá louco, rapaz? Porque não quer se que lá. Eu não sei que lá. Eu falei, é por causa disso. Pô, meu, eu não fiz isso, porque o cara acha ruim, né? Eu falei, quer saber de uma coisa, filho? Pera aí que eu vou fazer um outro grupo pra você. Aquele ali não podia fazer as figurinhas, esses negócios. Agora no seu aqui você pode pôr figurinha à vontade. Aí fizeram um lá de só fazer figurinha. Tá todo mundo lá agora. Aí ficaram felizes. Pronto. Então nesse aqui não pode, no outro pode. Aí pronto. E vai. Só que nesse da figurinha não podia mulher pelada. Não podia não, se o outro colava algumas besteiras, algumas coisas, aí o outro falava assim, não, isso aqui não pode, figurinha tudo bem, mas mulher pelada não pode não, esse aí não pode não, e cortava. Aí começou os problemas de novo do pessoal, falando, nossa Silvio, pô meu, aqueles negócios lá é pra gente se divertir, pô, que é isso? Aquele negócio lá, ó, por que não pode colocar esse negócio aí? Não é assim umas coisas assim, um palavrão, né? As coisas assim, pô, que é isso, pô, seu Silvio? Que é isso? Eu falei, ai meu Deus do céu, esse povo, viu? Falei, tá bom então, pera aí que eu vou resolver esse problema aí. Fiz outro grupo. Falei, vale tudo. Pus um lá que vale tudo. É figurinha, é mulher pelada, vale de tudo. Eu torei o pau naquele negócio. Então fez 3. Um era pra mim, que ficava quietinho, todas as coisas de boa. E tinha o outro que não podia figurinha, não podia. E tinha o outro que podia de tudo. Fiz isso. E aí, durante esse problema, eu fiquei aí com o meu AVC, e depois não fazia mais esse negócio aí, e depois não conseguia falar mais, não dá pra entender aquele negócio. E eu pensei, falei, vou consertar aqui do meu celular, vou arrumar esse negócio aqui, pera aí se eu consigo. E depois, sem querer, eu peguei e apaguei esses negócios do WhatsApp. Rapaz, sumiu todo mundo. Falei, pronto, agora lascou. Aí eu perdi os amigos e os que não é amigo, foi tudo. Eu falei, agora não sei. E aí, qual é a diferença desse negócio aí agora? Quem saiu e falou assim que você também agora não vou mais falar com você. Também não quero. E some. Tem gente que vai sumir. E tem outros que falam, seu Silvio, tudo bem, vamos continuar por aí mesmo, não tem problema não. E tem outros que, eu não sei, cara, como é que o povo mexe com esse negócio, né? E aí eles mexem com esses negócios aí e vai até no Facebook, aqui no computador, aqui com vocês aqui também. O povo entra nesse negócio aqui também. Aí tem uns lá, uns 3, sei lá, 4, não sei. Se inscrevo do seu canal, porque você, não sei que lá. Eu falei, caramba, o que será que eu fiz? Tá bom, vai embora. Vai fazer o quê? Vai fazer o quê com esse negócio aí? Pai, que povo doido, né, velho? Eu acho que tinha que ser um pouco mais... Pensar um pouco com a cabeça, né? Não faz diferença nenhuma, né? Mas eu fico pensando por mim. Não é que a pessoa já saiu e agora perdeu Playboy. Quero nem saber. Perdeu. Quem é que é você que é o dono da cocada aqui pra falar desses negócios aqui? Quem é eu? Eu sou eu. E quem é você? Eu nem sei de onde é a pessoa, rapaz. E vai se inscrever aí, ou vai no Facebook, ou no YouTube. Eu sei quem é essa pessoa. Se inscreveu. Essa pessoa desinscreveu. Que diferença que faz esse negócio aí?
Olha, é um povo tão doido da cabeça que eu falo, não acredito. Eu gosto de ver as coisas que eu assisto, porque são coisas que eu gosto de ver. Assisto de outras pessoas, aí tem um monte. Eu fico assistindo porque eu gosto daquilo. Eu vejo esse daqui, eu gosto desse, gosto desse, gosto dele. Eu gosto de ver aquele. E tem outros que vai aparecer lá, que vai assistir. Eu olho e falo, esse que eu não gosto, não assisto aquilo. Assim, sou eu. Gostou, gostou. Não gostou, não gostou. Meu Deus, já falei e falo de novo. 300 bilhões de mil tem no YouTube, no Facebook, tem tanta. Por que tem que vir aqui falar dessas coisas assim comigo? Também não quero falar com você. As pessoas, né? Eu fico mais preocupado com as minhas coisas, que eu fico pensando aqui. Rapaz, eu acho que a gente tinha que pensar um pouco mais, pensar das coisas de Deus. Eu não consigo falar direito com as minhas palavras do jeito que eu queria falar pra você, mas entendimento sobre isso eu tenho. Eu penso das coisas de Deus, cara. Eu fico pensando aqui comigo, falo, meu Deus, por que a pessoa é tão ignorante assim dessas coisas, né? Umas coisas tão que não tem necessidade de desistir ou se inscrever. Eu não sei, as pessoas ficam bravas com os negócios desse negócio aqui. Eu não sei, cara. As pessoas escrevem, desinscrevem, vai nos canal dos outros lá e fala um mal do caramba. Eu não sei. O povo não tem um pensamento assim, falar pra ele assim, falar dele com Deus e se divertir e ver alguma coisa aí da coisa que ele tá assistindo. Não. Ele quer fazer mais além disso. Ele quer mexer com as pessoas. Ele quer fazer alguma coisa com você. Eu não sei, velho, eu não sei. Por que são doidos assim das cabeças essas pessoas, né? Saber o vídeo, eu gosto disso aqui. Agora tem umas pessoas que o povo fala umas coisas que eu falo, eu quero. Esse aqui não precisa falar não, esse aqui precisa falar não. Mas tá aí, tá bom, deixa ele. Não vou ficar bravo com ele não. E assim é comigo, não precisa ficar bravo comigo não. Um beijo, que Deus te abençoe. Deus te abençoe, tá? Obrigado. Dolly, vambora. Vamos pra casa? Cadê você, Via? Não quer pra dentro não. Vou levar você pra dentro. Vou levar você embora. Onde você vai? Vambora, meu. Vambora, fala tchau pra galera aí. Olha lá, fala pra eles aí que você vai embora. Olha lá, ó. Olha aqui, pô. Olha aqui, pô. Cachorro. Um beijo pra vocês aqui. Tchau, obrigado.